Vocês vão, olha aqui, nós estamos aqui ouvindo, já vamos ouvir aí, música de Paul Mauriat. Paul Mauriat está em São Paulo hoje cumprindo uma brevíssima temporada. Ele esteve a semana toda em São Paulo, nós batemos um papo muito gostoso com ele. Hoje, sábado, ele já atuou, inclusive, num concerto especial no AMB. A essa altura deve estar aguardando, acho que está assistindo, hein, Paul? Deve estar assistindo a gente aí no hotel. Já está de volta ao hotel. Nós vamos tentar uma ligação com o Paul Mauriat, direto no quarto dele, um telefone que ele tem direto. Ele está gozando desse privilégio de um telefone direto no hotel. Alô? Alô? Quem está falando? Aqui é a Vera, intérprete do Paul Mauriat. O Paul Mauriat está? É, e o Paul Mauriat está aqui do meu lado. Bonjour, como você vai? Como vai você? Alô, Paul, como vai? Tudo bem? Como é que foi o seu concerto hoje? Il vous demande, Paul, comment vous allez et comment a été votre concert aujourd'hui? Eh bien, mon concert s'est très bien passé. J'étais très inquiet parce que c'est la première fois que je me produis ici au Brésil. Et le public est très chaud. Et maintenant, je suis vraiment soulagé de voir qu'il a bien accepté mon programme. O concerto foi muito bem, ele estava um pouco inquieto, mas ele viu que o público é muito caloroso e agora está bem mais tranquilo depois de ver o sucesso que teve o programa. Você estava assistindo o nosso Clube dos Artistas aí no hotel agora, é? Monsieur Ayrton vous demande si vous étiez en train de regarder son programme Le Clube dos Artistas par la télévision à l'hôtel. Oui, mais comme je viens de rentrer, je n'en ai vu que quelques minutes, mais je dois dire que c'était une émission très vivante et comme j'aime la musique, il y a beaucoup de musique, c'était très très agréable. Bom, ele estava realmente assistindo o programa, ele teve a oportunidade de ver muito pouco do programa, porque ele chegou agora há 5 ou 10 minutos, mas achou que o programa é muito bom e muito diversificado. Muito bom. Nós todos aqui estamos mandando um grande abraço, os artistas brasileiros mandando um grande abraço a você e desejando a você um término de temporada em São Paulo, pelo menos aqui em São Paulo, muito feliz, viu? Muito sucesso para você. Alors, il vous embrasse tous très fort. Et il vous désire beaucoup de succès dans votre carrière et dans vos programmes ici au Brésil. Mais je les remercie beaucoup, car pour moi, c'est ma fierté d'être aimé par le public brésilien. Ele agradece muito porque o orgulho dele é de ser amado e apreciado pelo público brasileiro. Muito obrigado, muito obrigado. Aí, Paul Mauriat. A música do Paul Mauriat, isso aqui é o penúltimo LP na Philips do Paul Mauriat, famoso regente de grande orquestra de Paul Mauriat.